Audio Jungle. Audio Jungle. Fala pessoal, Rodrigo Costa falando do blog eletronicaparatodo.com. Pessoal, olha, eu acho que esse vai ser o último, não o último, mas um dos últimos que a gente fala sobre o medidor de corrente. Aqueles circuitos que a gente vem postando no Instagram, nas mídias sociais, mas que estava feito na protoboard, tá? Sem qualquer documentação. O pessoal aí, até um abraço para o México, um pessoal de lá perguntou se eu iria postar esse circuito. Eu vou postar, pessoal, não esqueci. Tá meio atrasado, já estava pro mês de abril, agora a gente já está em maio. Mas sim, vamos postar sim, com todas as modificações, com cálculos, eu vou postar o código na íntegra, tá? Então, eu queria mostrar que eu desenhei o circuito no Fritz, tá? O esquemático dele, né? Um esquemático, um desenho, que vocês podem ver aqui já de antemão, tá? Por favor, cameraman, esse é o circuito que eu tô utilizando. Tá aí. Esse é o esquemático, foi feito no Fritzen, tá pessoal? Só como esquema visual. Então nós aqui do eletronicaparatudo.com vamos disponibilizar isso brevemente em um post lá no nosso blog, tá? E pessoal, esse circuito, esse esquema, tá montado aqui. E tá aqui pessoal, aquele circuito que a gente viu ali no computador, no Fritzen, no esquema. Tá montado aqui na protoboard, tá? Tá aí. Ali tá nossa placa Arduino, tá? E aí tá nosso display LCD, o circuito do capacitor do lado, a montagem aqui que tá do lado escrito, tá mostrado no esquemático. E o visor tá mostrando números aleatórios, pessoal, porque a gente tá sem o sensor SCT-013 plugado aqui. Eu fiz isso de propósito é porque eu não tenho outro sensor, uma vez que a ideia desse vídeo é mostrar que a gente utilizando uma placa Arduino Uno ou similar, mas utilizando uma placa dessa, tá? Mas componentes de uso geral, tem ali o trimpode, pode ser um potenciômetro, enfim pessoal, eu quis reduzir isso porque eu gosto desse medidor de corrente. E porque eu creio que ele seja útil para mim, eu acreditei nisso, então resolvi montar. Então o que, que eu fiz? Decidi tirar tudo da protoboard, decidi eliminar o Arduino Uno, a placa, tá? E vocês devem ter visto, tá? Pro pessoal que não viu, acompanha a gente lá no Instagram, tá tudo lá. Eu criei há pouco tempo atrás, tá? Com uns kits que eu recebi do pessoal lá do Arduino Brasil Shop. Um abraço aí pro Nascimento, mais uma vez, Nascimento Júnior. Eu tenho um kit, eu comprei um kit lá, tá? Recebi deles sobre como fazer seu Arduino. E eu criei o Roduino, que tá documentado no Instagram. A partir daí, pessoal, eu criei essa placa. Que é uma placa comum, de ilha, uma placa ilhada. Não roteei nada. Mas essa placa começou sendo o meu Arduino, que foi o Roduino, que eu chamei até, é um nome bastante popular, né? E tá ali, tá? Ela tem o LED de blink, que é aquele vermelhinho, e tem o LED de power on, que tá aqui o nosso verde, tá? Eu tinha feito essa placa, tá ali o nosso sistema regulador, tá aqui o regulador de tensão. Bom, e resolvi, pelo tamanho da placa, que é uma, essa aqui é 10x5, se não me engano, resolvi, pessoal, acrescentar o circuito que estava na protoboard, tá? Esse circuito da protoboard, tá? Com o meu Roduino. Então, tá aqui o nosso Atmega 328P, o Roduino, e tá ao lado, tá? Eu vou pegar uma coisa aqui para ficar melhor para apontar, um lápis. E tá aqui ao lado o circuito que tá na protoboard. Então temos fonte de tensão, entra 9 volts, pode entrar um pouco mais, regula para 5, alimenta nosso LED,
que mostra que a fonte está ligada, alimenta nosso Arduino, Roduino, nosso Atmega, que por si já confirma o E, que a gente já gravou, do medidor de corrente. Então tá ali. Eu coloquei ele sobre um socket, porque eu creio que eu vou atualizar ainda esse sistema algumas outras vezes, então deixei ele fácil de ser retirado. Com uma chave de fenda eu tiro esse chip e coloco outro, ou por aí, para poder atualizar. E tá aqui, tá a entrada da fonte de alimentação externa e a entrada do sensor SCT. Esse sensor, pessoal, é esse sensor que eu vou mostrar para vocês aqui agora, ó. É esse sensor. Esse é o sensor SCT que eu vos falo. Tá aqui. SCT 013 20 A, tá? Com uma precisão aí, com uma resolução de 1 volt. Bom, ele é de garra. Vocês podem conferir que tem o nosso anel de ferrite para concentração do campo magnético. Tem aqui uma bobina, um transformador, uma bobina para captar a tensão desse campo magnético que envolve o condutor, que é o nosso fio. E aqui dentro, eu estava já lendo, pessoal, tem o nosso resistor de burden, tá? Que é o nosso resistor de carga, já embutido nesse sensor. Tá, então não tem necessidade de colocar aquele resistor externo que muitos sistemas aí na internet dizem para utilizar, para calcular, alguns calculam como um resistor de 30 ohms e por aí vai. Pessoal, dentro desse sensor já tem o resistor de burden, que é o resistor de carga, tá, o nosso load. Então não há necessidade de utilizar um externo paralelo ao nosso sistema de bobina aqui. Bom, esse é o sensor, e para esse vídeo não ficar tão longo, eu vou agora dar um pause e a gente volta logo em seguida. Pessoal, voltando aí, Rodrigo Costa falando, blog eletronicaparatudo.com. E pessoal, então eu tinha parado aqui falando do nosso sensor. Esse aqui é um sensor, tá, pessoal, não invasivo, tá? Ele é do tipo garra, ou seja, a gente não tem que cortar o fio para colocar o nosso amperímetro ali, nosso multímetro, e medir. Então ele é um sensor não invasivo, isso é bom. E marca até 20 A. Bom, esse circuito vocês tinham visto, tá, do jeito único, como o Roduino e sem o sensor de corrente. Então eu já falei que eu juntei tudo numa só placa. Essa caixinha aqui é uma caixinha de papelão que eu tinha aqui em casa, tá, já guardada há algum tempo, que eu nem sabia que tinha. E por sinal, foi bacana que coincidiu do tamanho da placa caber dentro da caixinha. Então aqui o que eu fiz foi cabear da plaquinha os pontos que controlam o nosso LCD, tá? Vocês podem ver esse fio, esses fios coloridos aqui. Então, na verdade, são grandes jumpers que levam até o nosso LCD, nosso display LCD, que tá aí. Então, pessoal, tá aí. Eu aqui coloquei, não sei se dá pra ver bem, mas são cabinhos que aqui entra, aqui é fêmea, então ali, no LCD tem pino, então aqui é fêmea. E a gente vem até a placa como macho para entrar nas placas ligadas. E aqui está controlando. Consumo inferior a 20 mA. Isso aqui, claro, é programação, é o firmware que eu codifiquei, que trabalhamos aí. Eu já venho trabalhando isso há um tempo. Quem me acompanha está vendo. Tá? Tem gente aí já cobrando sobre esse circuito. Eu nunca posto, porque ainda estou trabalhando nele. E agora a gente fez aí a versão, sei lá, acho que é a 4,5. E a gente tem aqui o nosso medidor de corrente AC, tá? Ele tá baseado na tensão elétrica, tá, da rede, de 110 watts, tá? 220 não, foi feito para 110 esse. O código, tá, pessoal? O sensor sim pode ser utilizado em 220 volts, mas o código que eu fiz trabalha com a rede que eu tenho aqui na minha casa,
tá? Não tem razão de eu colocar 220. Então, o código está baseado em 110. Ah, é possível utilizar 220? Sim. Basta, como eu falei, a gente atualizar o nosso firmware, gravando o novo código no nosso microcontrolador ATmega328P, tá? Beleza. Então, tá aqui. E agora, para mostrar para vocês aqui a carenagem artesanal total, eletronicaparatodos.com, somos todos nós. Nosso medidor de corrente, ele suporta, segundo o sensor, até um máximo de 20 ampere. Eu fiz uma legenda também aqui manual, que vocês podem ver, tá? É, o ampere, claro, corrente, vai aparecer no nosso visor. Agora não aparece nada porque não está medindo nada. O sensor está vazio, então não está medindo nada. Corrente, potência, volt ampere e fator de potência que a gente está considerando. Não é o sistema que calcula o fator de potência, tá? Já teve gente me perguntando isso por e-mail, mas pessoal, aqui eu considerei um fator de potência como a rede nossa de energia elétrica brasileira, a ANEEL, me parece, tem uma normativa, uma resolução que considera que as unidades consumidoras devem ter um fator de potência na entrada de suas unidades de no mínimo 0,92, tá? E então é o fator de potência que eu considerei. Claro que a gente sabe que o melhor fator de potência seria que o fator de potência todo fosse igual a 1, mas pensando em anos atrás, que o fator de potência de uma fonte chaveada de PC, tá, era 0,65, então eu considerei 0,92. Beleza, medidor de corrente. Bom, vamos ver se funcionar, pessoal. Eu estou aqui com o meu aparelho de celular, ele já está carregado, mas eu vou fazer o seguinte, ele está conectado aqui, tá? Bom, pegando aqui, pessoal, sempre lembrando, é uma perna do fio só, hein? Se eu pegar as duas pernas, um campo magnético, eletromagnético, isola o outro. Então eu não posso pegar o sensor e fazer isso, porque se eu fizer isso, o nosso consumo continua lá, ó, inferior a 20 mA, como o início do sistema, não tem consumo. Então eu preciso vir, me atentar a isso e pegar uma perna, não importa se é alfase ou neutro, qualquer, não importa, peguei uma perna, agora a gente tem algum consumo. Tá aí, o meu celular que tá carregando, pessoal. Pessoal, tá aí, o fator de potência que eu comentei com vocês na parte aí anterior do vídeo, tá aqui. Ele tá só como um fator de potência, tá aqui no visor para demonstrar o fator de potência considerado, entende? Esse é o fator de potência considerado, ou seja, não tem cálculo, é só para que o operador saiba qual é o fator de potência que a gente está considerando. É claro que, vamos ter uma atenção, ah, mas Rodrigo, nem sempre o fator de potência é 0,92. É verdade, tem 0,85, tem até pior, tá? Mas pessoal, o lance é, eu tive que ter uma média, e eu peguei essa média do sistema energético brasileiro, tá? Então, a partir do 0,92, ah, mas Rodrigo, e se uma carga minha for 100% resistiva? Seu fator de potência vai ser 1,0. É verdade. Ah, mas então não vai estar marcando correto. Realmente, vai faltar 0,8, tá? Para chegar a 1. Mas você, sabendo qual é o fator de potência considerado nesse sistema, facilmente sabendo o teu fator de potência real, se não for igual a esse, vai conseguir calcular o teu, com a tua potência real. Então, pessoal, essa aqui é só um demonstrativo, tá? Temos a nossa, os nossos volt ampere, que normalmente são maiores do que a nossa potência em watts. Nesse momento, tá aí o meu celular carregando, consumindo. Eu podia cortar a última casa decimal, mas eu prefiro para ser bem preciso. Então a gente tem ao redor de 20 mA só, pessoal, né? 28, 29, 30 mA. Mas isso é porque o celular está carregado, tá? E pronto. E você vê a precisão do circuito assim, ó, sem fazer muito alarde, mas
Olhando aqui o nosso visor, principal aqui, cameraman, se possível, o nosso visor e mantendo também essa luz aqui do celular do lado. Bom, vamos reparar lá, pessoal. O celular está desligado. A gente está tendo lá um consumo quase que inferior a 20 mAh. Isso é tudo via programação. Então, quando eu aperto o botão, ele consome mais. Olha lá. Eu abri a máquina, ele consome mais. Então, eu desligo a máquina, ele vai chegar a consumir menos. Então é bem preciso e a resposta é bastante rápida. Vocês notam o display piscando, mas isso aqui é o tempo que eu dou um delayzinho aí, eu creio, de 300 milissegundos, para o sistema pensar, pessoal. Somente isso. Mas poderia picar o display sem piscar. Uma resposta quase que imediata. Mas eu não vejo necessidade. Poderia ser até maior. Então, mas tá pegando só o celular. Vamos testar outra coisa. Eu vou dar um pause novamente, vou pegar um outro aparelho e volto em seguida, pessoal. Pessoal, voltando, ó, nosso sensor já está conectado, a nossa garra, em uma só perna, tá? Do nosso fio. E eu vou conectar, como falado, uma carga. Essa carga é o meu ferro de solda, tá? Que tem uma potência, segundo a etiqueta, tá? Nominal de... Vamos aqui, cameraman, por favor. Tá aí, tem uma potência de... Cadê? 35 watts. Vocês conseguem ver? Tá aí. Para minha rede de 127 volts. Bom, eu vou conectar o ferro de solda. Antes disso, vocês acompanhem que o consumo aqui, o nosso display continua mostrando. Tá inferior a 20 mAh, ou seja, tá sem consumo. Tá? E eu vou então simplesmente conectar. Eu só estou fazendo assim devagar para vocês repararem, e cameraman, preste atenção, por gentileza, que quando eu conectar, vocês já vão correr lá para o nosso display, tá? E vão ver que vai ter que alterar. Senão a gente não edita o vídeo, não. Vou mostrar que não funcionou. Vamos lá. Liguei. Já tá. Automático. Tá lá, 36 watts. Eu falei que é 35, a etiqueta mostra 35, tá até bacana. A corrente que tá sendo consumida lá, ó, estamos por volta dos 300 mA, 314, tá? Eu ia tirar aquele último dígito, pessoal, aqui, pra gente ter isso, ó. Ia ficar até mais bonito no display, tudo alinhadinho. Olha lá, ó. 310 mA já tá mais do que suficiente para a gente ter ideia da corrente, ou muito mais do que a ideia. Mas eu resolvi não tirar essa última carga decimal justamente para ver a movimentação, que aí fica mais preciso ainda, uma maior resolução. E tá aí, o ferro de solda consome isso. Eu agora vou colocar o ferro de solda, a gente sabe, uma carga resistiva. Então, será que é fator de potência 1? Então alteraria um pouquinho aqui, ó, no nossos watts, mas tá valendo. Pessoal, eu vou conectar agora uma outra carga, que é uma lâmpada de 35 watts, tá? Uma lâmpada desse tipo comum, não halógena, mas a lâmpada fluorescente, a compacta, tá? Tá aqui, eu vou conectar essa lâmpada, já desliguei o ferro de solda, então olhem lá o display como ficou, inferior de novo a 20 mA. Ó, vou agora conectar, pessoal, a lâmpada. Tá aqui o interruptor dela, ó, podem acompanhar. E aqui é uma lâmpada, aqui é um refletorzinho caseiro mesmo, um papel. Tá ali a lâmpada. Tá aqui a lâmpada, aqui embaixo. Então, pessoal, eu vou conectá-la. Se o interruptor estiver desligado... Ah, esse aqui não funciona aqui. Veja bem, essa tomada antiga não funciona aqui. Então, o que eu vou ter que fazer? Eu vou... conectá-lo aqui, tá? Vem cá, cameraman. Vou conectá-lo aqui onde estava e vou vir com o nosso sensor até lá. Pronto, simples assim. Sensor, eu venho e pego, ó, uma perna de fio só, tá, pessoal? Uma perna, uma das duas. Então eu vou pegar uma. Tá aí, peguei. Nosso consumo continua inferior a 20 mA, porque, claro, a lâmpada está apagada. Agora, o que a gente vai fazer é acender a lâmpada, ligar. Vamos ver. Tá aí.
Já colocou, já mudou. Automaticamente, volt ampere, 37,5 watts, mais ou menos. Tá? O fator de potência ele está a nível indicativo somente, para que a gente tenha, para que a gente saiba qual é o fator de potência considerado. E a corrente de 345 miliampere, 339. Pessoal, a precisão é essa. E aí, se eu apago a lâmpada, a gente desliga a luz. Tá aí. Essa é a precisão, a rapidez do circuito em funcionamento. Tá, eu vou ligar de novo, ó. Vocês podem perceber que ali começa sempre um watts mais alto, 40. E aí o circuito vem, é como o sensor vem trabalhando junto do firmware e da nossa placa, que não é a melhor do mundo, mas ele vem baixando pra... E no final, pessoal, é como um aquecimento, apesar de não ser a válvula, mas é... Ele demora um pouquinho, é como a própria histeresis do circuito, que é aquela condição do circuito não voltar à sua condição inicial por conta da corrente elétrica percorrida nele. E aí vocês observem, estava em 40 e pouco, agora vai 39. E se a gente ficar aqui mais X tempo, vocês vão ver que isso vai baixar. Mas eu vou desligar. E tá aí, consumo inferior a 20 mA. Eu vou mostrar agora, por último, tá? Na próxima parte do vídeo, pessoal, que a gente transferiu, então, da protoboard para uma placa nossa universal, que está aqui dentro, vocês já viram, o display, tudo caseiro, então é possível fazer. E eu vou mostrar agora no último vídeo, daqui a alguns segundos, que é possível resetar o nosso display. Porque algumas vezes pode ser que caia energia, o display fique sujo, ou fique algo na memória do nosso microcontrolador. Então, pessoal, eu vou mostrar como resetar, tá? Aguardem aí. Até logo. Pessoal, voltando aí, ó, vocês estão vendo a fonte de alimentação da nossa placa do medidor de corrente. É uma fonte comum, tá, pessoal? Isso aqui é uma fonte comum. Não sei se dá para ver as especificações, perdão. Mas também não há necessidade, eu digo, é uma fonte de 9 volts por 1 ampere, tá? E eu alimento o circuito com ela, 9 volts, tá aí. E vindo aqui para o nosso circuito de volta, tá aí funcionando, 9 volts. Agora, onde está sendo alimentado? Aqui. Tá aqui, pessoal, essa meio gambiarra de cola quente, tá? O cameraman tá aqui rindo, mas é verdade. Mas é o serviço que a gente pode fazer e funcionando, tá bom demais. Se fosse para um cliente, eu certamente faria isso aqui muito mais bonito. Mas já diz o ditado, casa de ferreiro, espeto de pau. E casa de eletrônico, muita cola quente. Então vamos lá. Eu posso, pessoal, para desligar o circuito, desconectar a fonte. Tá aí. Desconectei. E agora? Bom, a gente pode acionar esse circuito também por intermédio de uma bateria de 9 volts, pessoal. Porque eu queria que esse circuito fosse portátil. Tem horas que eu tenho que ir para o trabalho e medir coisas que eu não tenho um amperímetro. Na verdade, eu nem tenho mesmo aquele de garra. Então, esse circuito é muito útil até para outros colegas, colaboradores, funcionários. Porém, quanto está consumindo? Por quê? Porque eu perguntei. Então, basta ir lá, sem invadir o circuito, e utilizando o sensor, que vocês já sabem que é o tipo garra, não é invasivo. Bom, eles podem medir e me dizer. Então, o que acontece? Eu fiz essa versão sendo alimentada também por uma bateria de 9 volts. Ela pode ser alimentada por uma bateria de 9 volts? Sim. O consumo é elevado para uma bateria de 9 volts, mas para um... Medir, pessoal, é 1 minuto, 2 minutos, tá? Menos até, porque você já viu a precisão do circuito e a rapidez de resposta. Então, com a bateria de 9 volts, eu já fiz um cálculo, a minha fonte já disse que consome por volta de 135 mA, 120 mA. Isso é muito para uma bateria de 9 volts desse tipo aqui. Então, pessoal, ó, eu vou conectar brevemente. O circuito está desligado. E vamos lá, ó. Tá aí. Tá lá. Com a bateria. Sem a rede de energia. Somente a bateria.
Pessoal, bom, o circuito funciona. Então a bateria, para finalizar, eu vou mostrar o reset que eu falei, tá? Eu vou abrir aqui a nossa tampinha. Eu vou energizar o circuito, tá? Tá lá, vocês viram que ligou o LED, o Power On, nosso display LCD também já ligou, tá? Dá pra ver por aqui, pela luz aqui lateral, que é a luz do backlight. E o reset, pessoal, eu vou utilizar até a ponta do lápis pra ficar mais fácil, mas o meu dedo entra ali. Tá aqui. E vocês reparem o LED vermelho, que tá ali, ó. Pronto. Viu? Foi resetado o circuito. Bom, reset. Virem a tela aqui. Vou resetar. Resetou. É isso, pessoal. Vou ficando por aqui, tá? Eu agradeço a vocês a paciência também. Esse vídeo se estendeu demais. Vou postar esse circuito lá no nosso blog, do jeito que tá, o código, para vocês alterem, modifiquem do jeito que vocês quiserem. Passem para mim também, para que eu também aprenda com vocês. Um obrigado aí ao amigo Valdir, do Valdir Projetos, tá? Projetos Eletrônicos, Nascimento Júnior do Arduino Brasil, nossa querida amiga Gediane Kenshima, tá? Rodolfo do Eletrônica e... Pessoal, é isso. Eletronicaparatudo.com. Um abraço. Tchau. Audio Jungle. Audio Jungle.